As you can see right here, they are continuing to shoot on the population. Here's the MINUSTAH soldiers firing from their tank into a residential neighborhood. And the blue helmets signify that it's UN soldiers. And they're wearing the Brazilian uniforms. They're getting instructions over the radio right now. They don't seem to be at all deterred by our presence. More troops have moved into position here, and it looks like a military operation underway. The foot troops are going to the area, the infantry troops are going into the area. They're positioning themselves for some kind of an attack in this civilian neighborhood. This is the same formula they used when they killed Red Wilme on the 6th of July last year. So they are cutting off a street here using bulldozers so people can't get in and out. They say they are looking for bandits, but we do not know exactly who they are looking for. A lot of innocent civilians were killed. And there are even some people that they kill and just take them with them. One of the worst things that happened is that they kill like a mom with two of her children, and they still the bodies are still there. A nossa entrevistada mostra como as tropas da ONU podem cometer excessos, violando os princípios estabelecidos pela própria organização. Foi isso que ocorreu em Cité Soleil em julho de 2005. Os links da entrevista podem ser acessados na descrição do programa. Na operação de paz, eles têm um princípio de proporcionalidade da força, que é você pode responder a um ataque com o mesmo nível de força ou mais um. O que, que significa? Se você levar uma pedrada, você pode reagir com bala de borracha. Proporção. Se você for ameaçado, se você levar um tiro de 38, você pode reagir com 38 ou com uma 9mm. Né? Se você levar um tiro de fuzil, aí você tem que reagir com fuzil também. Então, assim, ou você pode levar um tiro de 38 e também reagir com fuzil, porque também é um nível a mais de força. Né? Então, tem essa coisa do nível a mais de força. Só que, assim, quem é que deu o primeiro tiro? É um questionamento que a gente tem aqui também, né? Nas nossas intervenções federais nos morros do Rio de Janeiro. Né? Quem é que, de onde partiu, né? Quem é que conta a história? Né? Quem é que está vivo para contar a história? Né? Nesses anos de intervenção do Haiti, o Brasil se orgulha em dizer que não perdeu soldado em confronto. Perdeu soldado no terremoto, mas não perdeu em confronto. Né? E nisso não é só porque a gente é mais bem treinado, mais bem equipado. Né? Então, assim, é impossível saber o número de pessoas que foram mortas nesse confronto do Cité Soleil. Os relatos, até hoje, eles não foram investigados. Por quê? Porque o memorando de entendimento dá total autonomia. Dá total autonomia, porque o princípio é você tem que manter a paz. E tem uma coisa que chama... também que confronta muito tanto com o princípio da proporcionalidade quanto, enfim, até da soberania e tudo, que é by any necessary means, por qualquer meio necessário. Então, esse por qualquer meio necessário deixa tudo muito ambíguo, porque apesar de ser uma força que tem limites, né, o limite da proporcionalidade da força, a responsabilidade de proteger, que também é uma doutrina da ONU, né, responsabilidade de proteger, né, quando você coloca por todos os meios necessários, bom, então não tem, aí já perdeu o limite. E depois, você tem que só justificar, né, a sua ação. Só. Inclusive, essa autonomia que eles tinham no Haiti, o próprio Bolsonaro já elogiou. E era essa autonomia que eles queriam para as intervenções federais do Rio de Janeiro, e que não tinha. Mesmo no governo Temer, não foi dada. E foi criticada pelo Bolsonaro. Quer dizer, se tem a autonomia, eles já fazem o que fazem aqui, imagina, né? Se eles tivessem total autonomia. Então, assim, foi isso que aconteceu no Haiti. Tem um documentário que eu sempre gosto de recomendar, tá na internet, tá? É um site fácil, que chama It Stays With You, né? Isso fica com você.
É um site.com ou .org, agora não estou lembrando, mas enfim, no Google já encontra, que é justamente um documentário sobre esse episódio, né, fatídico, e toda a comunidade internacional tem diplomatas, né, brasileiros, estrangeiros, também nesse, cientistas políticos, analistas internacionais, falando sobre isso. E o que é muito interessante é que é muito reconhecido, foi uma situação que realmente saiu do controle, e interessante é como o Heleno se safou, né, desse imbróglio, porque do ponto de vista da ONU ele não estaria encrencado, porque ele teria autonomia, era operação de paz, ele se declarou sob ameaça, né, ele conseguiu então pacificar ali aquele lugar, ele conseguiu pegar os traficantes ou os traficantes de armas dali, enfim. Mas o fato é que foi um haitiano que até falou assim, você tem que conversar com o Augusto. E na época, eu não liguei o nome da pessoa. Eu falei, Augusto? Porque aqui a gente conhece como Heleno, né? E na hora não me veio Augusto Heleno. Ele falou, você tem que conversar com o Augusto, porque o Augusto, ele saiu daqui, ele foi tirado da operação depois da DCT Soleil, não sei o quê. E eu fiquei, não, mas... E aí é isso, ele não foi tirado da operação porque os generais, eles têm mandato, né? Eles têm limite de mandato. Ele já tinha ficado um pouco mais do que ele deveria porque ele foi o primeiro general e ele precisava, né, precisava de um tempo até formar o segundo, até indicar, ter a indicação do segundo, quem que seria. Então já seria uma saída, já era uma saída programada. Mas esse haitiano me falou que o Heleno teria... feito ou tomado posse ali de uma rádio local por onde ele se comunicava. E o Heleno fala francês, né? O crioulo é uma língua muito parecida com o francês, né? Então, os entendiam, né, o Heleno. E ele falou que a coisa saiu do controle dele, ele se desculpou, ele não podia viver com essa culpa, como é que ele ia olhar para os netos dele. E, então, ele estava se retirando, né? Então, assim, ele limpou a barra do Brasil, porque aí os haitianos não ficaram tanto com raiva dos brasileiros, ele limpou a barra dele, né? E saiu de lá até que bem, assim, né? Se for ver. Mas, realmente, isso aconteceu, um fato triste, trágico, e, sim, bala perdida de crianças dormindo na cama, pegou idosos, tem gente que tem marca de bala até hoje, enfim, ficaram paralisados. Nesse documentário mostra o que aconteceu.